Fala, rapaziada! Beleza? Sejam todos muito bem-vindos ao Cafofo do Vovô, rapaziada. E hoje é terça-feira, o horário que o vovô tá brincando aqui, ó. 3h17 da tarde. Tô com essa merendinha aqui e a gente vai brincar e se distrair um pouquinho aqui, ó. Nós vamos pescar na Lagoa do Natalino. E eu já quero aproveitar para lembrar a todos vocês que todo o conteúdo que o vovô aqui faz e traz aqui para dentro do canal é apenas para o entretenimento de todos vocês, beleza? Então vamos lá, turma, vamos lá. Eu vou começar aqui, ó, nessa merendinha de um cruzeiro. Quero nem saber, rapaziada. Se tiver de dar bom, vai dar bom. Torcer. Opa, já pegamos o bônus, turma. 4 scat, oh meu Deus do céu. 5 scat, Jesus Cristo. Meu Deus do céu, 5 scat, gente. Misericórdia. 20 rodadas. Torcer pra esse negócio aqui dar bom, né? Vamos lá. É acreditar que vai dar bom. É difícil, hein, rapaziada? Difícil, hein? Com 3 rodadinhas, vem um bônus. Às vezes com uma rodada, turma. Com uma rodada vem o bônus. Galera, quando as nossas lagoas aí estão boas para pescar, galera, é menos de 60 rodadas, tá? Menos de 60 rodadas vem o bônus. Temos que prestar muita atenção nisso. Para não esquecer, turma. Com 10, 20, 30 rodadas já tá mandando bônus, mas o padrão é 60 rodadas. Passou disso, já fica meio barro, meio tijolo. Vamos lá. Boa, boa, boa. Beleza, ó. Passamos para X2 com um pescador a mais. Ainda tem 9 rodadas ali, ó. 8 rodadas. Vamos lá, pescador, vamos lá. Agita aí a nossa tarde aí de terça-feira. 6 rodadas, será que vem? Opa, veio. Vamos lá. Boa, garoto, boa. Tá dando bom esse negócio, hein? Tá dando bom. Turma, de vez em quando eu tô silenciando meu microfone aqui devido aos barulhos, tá? Nossa, gente, que isso, turma? Já chegamos no X3, ó, e nem rodamos ali o X2 ainda, nem rodamos. Ainda tem mais uma rodada aqui, ó. Só não pode trollar agora, né? Não pode trollar. Começamos aqui com a merenda de 4,9, a nossa merenda inicial. Vamos lá, torcer pra dar bom. Opa, veio o primeiro aqui, ó. Sozinho, mas veio. Ainda tem o quê? Quantas rodadas ali? 7 rodadas. Ainda faltam as rodadas do X3, hein? Boa, garoto. Pô, nossa, gente. Será que a gente vai pegar um X10 aqui, rapaziada? Será que a gente pega um X10 aqui no Natalino? Já tem um tempo que eu não pego o X10 nele. Vamos lá, manda mais um, vai. Mais um, tem 3 rodadas. Manda mais um, vai. Meu Deus do céu, só mais um. Última rodada do X2, vai. Nossa, gente. Tá bom, vamos lá. Estamos aí no X3. Torcer pra vir 2 pescador, né? Será que vem, galera? Será? Vamos. É 2 pescador só. É, rapaziada, X10 aqui. Esquece. Nossa, não vai vir nenhum pescador no X3, quer ver? 2 rodadas. Uma rodada só que temos. Veio um. Veio um, gente. Um pescador. Ó, um presentinho só. Misericórdia, olha o tamanho do peixe, gente. Meu Deus do céu. É, vai que. Agora, no susto, vai. Vai, pescador, vai. Vai pra onde, vovô? Vai pra onde? Vai pra lugar nenhum. Meu Deus do céu. 8-7, hein? 8-7 no nosso primeiro bônus.
Galera, eu vou tentar pegar o segundo, turma. Vai que a gente consiga, né? Vai que ele manda o segundo bônus. Vamos lá, dando uma merendinha de 1.5. Agora é aqui, ó. Mas o certo aqui era sair fora, né? Era sair fora pra não derreter aqui a nossa merenda. Vamos lá. Tentar pegar esse segundo bônus. Opa, vem. Não vem não, gente. Não vem não, rapaziada. Oh, meu Deus do céu. Cruz credo, vamos lá. Tentar pegar esse segundo bônus, né? Nossa, o primeiro veio rapidinho, né? 3 rodadas e soltou o bônus. Vamos. Estamos aqui, ó. Na 4.5. Vamos lá. Nossa, gente. Meu Deus do céu. Pegamos a conexão boa aqui, ó. 105, beleza. Vamos descer aqui um pouquinho. E tentar pegar esse bônus. Eita, é aqui mesmo, ó. 600. Vamos lá. 7.5. Se a gente pegar uma conexão boa aqui, a gente pega e sai fora. Nossa, turma, agora aqui tem que concentrar um pouco, porque senão dá ruim. Vamos. Galera, sabe o que eu vou fazer, turma? Vou dar essa rodada aqui lá em cima e vou descer esse negócio. Aqui, né? Então, deixa eu baixar esse negócio aqui. Vou colocar essa daqui, a nossa coringa. Agora eu vou pra aqui. Vamos devagar que o negócio tá embaçando aqui, ó. Agora essa daqui. Boa. Nossa, o primeiro bônus veio tão rápido. É aqui, né? 4.5. Primeiro bônus veio tão rápido, quase que a gente pega um X10 ali. Voltou acho que 2 pescadores, né? Nossa, gente. Olha qual, hein? Essa daqui, né? 600, né? Acho que é essa daqui. Vamos na 600. 7.5. Nossa, gente do céu. 7.5. Nossa, rapaziada. Vem. Pegamos, turma. Pegamos. Nossa, gente, que isso. Na merendinha de 8 cruzeiro. Agora vamos lá. Torcer pra dar bom, né? Boa. Vem 2, ó. Vem 2. Beleza. Vamos lá. Agita esse negócio aí. Papai Noel, agita esse negócio aí, Papai Noel. Vamos lá, agita a nossa... Meu Deus do céu, esquece. Esquece, gente. Esquece, rapaziada. Meu Deus do céu. Que isso, gente. Cheguei com a merendinha de 4.9, rapaziada. 4.9. Meu Deus do céu. Já estamos no X2, né? Já pegamos o X2. É mentira. Mentira, gente. Que isso. Olha o Natalino aí fazendo a boa. Olha o Natalino fazendo a boa, rapaziada. Não tem jeito, galera. Quando o passatempo quer, ele faz. Não tem jeito. Quando quer, ele faz.
Nossa, cheguei com a merendinha de 4,9. Primeiro bônusinho aqui, ó. Bem rápido, hein? Primeiro bônusinho na merendinha de 1 cruzeiro. Bem rápido. Ficamos por 2, né? Por 2 pra passar pra X10. Mas, ó, suamos pra pegar esse daqui, hein? Suamos, hein? Quase, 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 hein? Quase que dá ruim. Vamos lá. 10 rodadas aqui agora no X2. Será que a gente passa ali pro X3? Será, gente? Torcer, né? 2 pescador só. 2 pescador. Ó. Falta um, rapaziada. Falta um. Tem 7 rodadas ali. 7. Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Vamos lá, pescador. 5 rodadas. Vem, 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 pescador, vem. Vamos, meu amigo, vamos. É um só. Só um pra gente passar pra X3, vai. Um pescador. Falta 2 rodadas, gente. 2 rodadas. Meu Deus do céu. Mas tá bom. Tamo forrando, tá bom. Na última, vai. Agora, no escuro, no susto, vai. Vem, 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 vem. Não, gente. Um cai 200, rapaziada. Um cai 200. Galera, aqui eu parei, turma. Aqui eu parei. Não, deixa eu sair fora desse negócio aqui, ó. Deu bom e deu muito bom, rapaziada. Que isso, gente. Segundo bônus aqui, ó. Forramos, rapaziada. Forramos. Galera, esse foi o vídeo. O Bobô aqui, ó, fez com muito amor e carinho. Tô trazendo aqui pra dentro do canal, somente pro entretenimento de vocês. E eu peço, o que, turma? Curta um vídeo aí, gente. Deixa o teu joinha aí no vídeo, tá? Não esquece não. É só deixar o teu joinha aí, galera. É o que eu peço. E, ó, continuo convidando a todos aí que me assistem, mas ainda não é inscrito aqui no canal, a se inscrever e ativar o sininho das notificações. Porque toda vez que o Bobô trazer um vídeo novo aqui pra dentro do canal, vocês vão ser notificados quando ativar aí o sininho, beleza? Rapaziada, uma boa tarde aí de sexta-feira pra todos. Que o nosso bom Deus venha abençoar, guardar e proteger a cada um. Que essa terça-feira, essa tarde de terça-feira, venha ser uma tarde de muitas vitórias e conquista para todos. Que Deus abençoe a cada um de vocês, tá? Hoje é terça-feira da vitória, rapaziada. Da vitória para todos. Assim um determina aí para cada um de vocês. E turma, se for da vontade do nosso bom Deus, e se assim lhe permitir, o Bobô vai estar de volta, tá? Trazendo mais um vídeo para vocês. Mas ó, é para o entretenimento, beleza? Um abraço carinhoso do Bobô. Fiquem todos com Deus. E até o próximo vídeo, rapaziada. Tchau, tchau, galera. Tchau, tchau.